Oi, posso te falar? Mãe, que valor é feijão e caraca, futebol. Não, deixa eu ficar aqui. Não, deixa eu. Se pira, vai te deixar ser bom. Mãe, eu creio que vou parar. Boa, noite. Toma, e já estava. E já volta. Tudo era. E gravo que precisava estar aqui na próxima vez. Né, vai lá. Tchau, Gabriel e televisão.